a gente dá continuidade, tá? É só para descansar a imagem, porque senão às vezes as pessoas começam a cansar mesmo, sabe? Tipo, ai, é a mesma coisa, todo dia na mesma casa. Só pra carregar. Meu amor, o que que é isso daí? Ah, isso daqui diz É que é aqueles uma. negócios de dançar É, diz assim? que é uma bela. É aqueles. E essa cara de sono? É o quê? Eu estava dormindo, vamos ver se acende. E esse daqui? Olha lá, gente, olha. Olha lá. É aquele chocalhinho. A cara de sono, gente. Que Olha só pra tocou de você ver. sono. Olha quem que tá ali. Olha quem que tá aqui na caminha. Oi, Requinho. Oi, Zinquinho. Vamos falar oi pra galera? Oi. Oi, meu Zuzuzinho. Ai, meu Zuzuzu. Ai, que sono. O quê, meu filho? Conta pra todo mundo que você tá bem. Fala oi. Eu tô bem, gente. Eu acho que tem um rato. Meu amor, será que tem uma cobra ali? E se for uma cobra enrolada? Eu pensei nisso, sabia? Ô, Rex, olha aqui pra gente. Ali, O que ó. foi que você viu embaixo da pia? Foi uma cobra enrolada? Ou é um sapo? Espirrei inseticida. Ou é perereca? Que fosse era pra sair. É Aí, perereca? pi. Ou se... Olha lá. Pai, caiu. Olha lá, gente, a Vai luzinha dormir. acesa. Isso aqui é carregado pelo. Olha lá, gente, a situação aparecendo pro mundo todo se coçando. Isso aqui carrega com o sol. Deixa eu mostrar um aqui pertinho. Olha aqui, gente. Mas o problema é que assim, ele fica aceso aqui dentro, tem uma bateriazinha. E aí ele fica aceso só um pouquinho. Tipo, tirou do sol. Aí ele acendeu, fica, sei lá, umas 3 horas no máximo aceso e já apaga. Aí coloca lá no jardinzinho, lá na frente. Ó, aqui, gente, ó. Deixa eu ver aqui o que tá escrito, não dá pra ver. Ó, É, pi. balizador solar. A super baliza. Baliza. Ai, eu vou dormir, que eu não vou Dormiu, meu fazer. Deus do céu! Como que faz, Pai Poderoso? Nemo viu. Oi, gente! Invertemos, como que vocês estão? Ah, gente, eu falei que não ia ser muito tempo, né? Só alguns dias. Olha só a situação, gente. Olha só isso. Uma metade em cima, outra embaixo. Como que pode, né? Na verdade, gente, era só um tempo pra gente poder estar tá juntando alguns vídeos novos, né? Que vlog é isso daí? É o dia a dia, não tem, não foge disso, né? Mas aí eu queria mostrar aqui pra vocês, olha só. Ele foi e tirou, como que fala? Aqui tem umas garrafas, que isso aqui a gente sempre está mudando, porque isso aqui é aquelas de desinfetante que a gente sempre está comprando. Então a gente compra, tira. Ali tem um saquinho de cimento. Esse aqui é aquele sugarzinho lá que tá ali. Isso aqui sempre a gente tira para a gente poder lavar. Porém, ali dentro tem umas, que eu não vou mexer naquilo, que é tipo uns ladrilhozinho. Olha só. Ó, não dá para ver muito bem. Não dá pra ver, gente. Mas enfim. Ai, tem a luz, né, Adriano? Peraí. Agora sim. Olha lá, tá vendo? Isso daqui eu acho que é igual o que tem lá na calçada e tem alguns pisos. Eu acho que não tem nada aqui, gente. Não tem nem onde entrar bicho aqui. Que é tudo fechado, vocês estão vendo? Eu até achei que fosse uma cobra que tivesse aqui, mas não tem por onde vir, não tem buraco aqui, ó. Tá vendo, ó? Não tem. E ele derrubou esse negócio aqui, ó, de comida. E é isso, sei lá. Ah, né? Eles têm umas coisinhas assim. Eu até pensei também que fosse espírito, né, Rex? Mas não tem nada a ver, não, gente. Com isso, não. Deixa eu só pegar aqui o. Recolher aquela roupa. Eu já quero tomar um banho. Hoje é sábado que eu tô gravando aqui pra vocês. Hoje a gente tem de cliente. De manhã, mais logo, eu tava dormindo. Daí, quando foi depois do almoço, aí eu atendi cliente. Depois eu fui dar uma arrumadinha ali na cozinha. E aí, deitei um pouquinho pra dar uma descansada, porque senão não aguento. Né, Rex? E aí, gente,
aquele dia que eu postei o vídeo, na verdade, era só pra avisar, não é que ia parar, entendeu? Tanto é que esse daqui já é o número 66 e por aí vai. Daqui agora, gente, é embalo novamente. Era só pra eu conseguir ter tempo de gravar novos vídeos, entendeu? E aí, como que fala? Pra poder colocar aqui, porque senão eu não consigo editar. E eu preciso, igual eu tava fazendo lá no começo, pegar, gravar e editar. E aí depois, hoje não, mas depois eu vou mexer lá em cima, nas fotos, eu quero mostrar pra vocês algumas fotos antigas. Eu lembro quando eu ia muito na casa das pessoas, assim, e faz tempo isso, assim, sabe, que eu não vou na casa das pessoas. Mas quando eu ia na casa das pessoas, que as pessoas falavam, olha, quer ver álbum de fotografia? Ou quando, às vezes, tinha, ou tava perto, assim, na estante. Antigamente as pessoas usavam, né, na estante livros e colocavam alguns álbuns também. E aí eu ficava olhando e falava assim, eu posso dar uma olhadinha? Adorava ver, gente, álbum de fotografia das pessoas. Né? Ai, cachorro, tá vindo lá na rua. E o Rex já fica assim, ó. Como que sabe, né? Ele não consegue ver por causa da porta, mas ele sente. Como que pode isso, né, gente? Que loucura. Vou deixar aqui, depois eu dobro. Tomar banho, porque amanhã diz que a previsão vai, do tempo, vai esfriar um pouquinho. Eu acho que tacaram fogo em algum lugar, gente, que tá caindo aqueles, como que é o nome daquilo? Daquilo é fuligem, né? Tá caindo uma fuligenzinha. Eu acho que tacaram fogo próximo de algum mato. Tá caindo mesmo. O quê, meu filho? E eu tenho que tingir meu cabelo, não tingir. Vou fazer isso amanhã. Hoje não, gente. Amanhã eu faço. Tô cansado. Que foi? O que que você quer? É, o Uau tá passando. Tá. Ah, gente, sabe como que eu tô fazendo esse negócio aqui que eu mostrei aquele dia? Eu tô esquentando a água, aí eu coloco dentro ou daquele cesto mesmo, entendeu? Ou então dentro da bacia ali, e aí eu diluo a quantidade que tem, deixo a roupa de molho uma horinha, e depois eu só dou uma torcida e coloco na máquina. E olha, clareou bastante a roupa do My Love, viu? Olha aqui, não sei se vai dar pra ver, mas... Gente, clareou demais, olha. Hiper branca, mega branca. Vale a pena, viu? Realmente. E aqui, olha, essa parte aqui da perna aqui, gente. Aqui assim, olha, sempre ficava, sabe? Esquisito. Sempre sujinho. Parecia que amarelava. Isso porque a gente não coloca água sanitária. Mas, e outra, o jaleco também. A camisa também tá alva. Tá branquérrima. Olha isso aqui, não vai dar pra ver direitinho, né? Olha aqui. Branquíssima. Nunca tinha usado isso. Mas o jaleco é o que mais, às vezes, fica encarde um pouquinho, entendeu? Aqui, ó. Principalmente nessa parte aqui desse V. E olha, eu confesso que nem pô, viu, gente? Será que pode usar... Por exemplo, isso aqui é branco, né? Tudo branco. Mas eu digo, será que pode usar esse daqui, esse tecido? Porque ele não vai soltar tinta com o branco, com o potinho branco, gente. Porque olha só, tenho... Escreve aí pra mim, por favor. Ainda não usei, porque como aqui tá dizendo, olha, roupas brancas... Não sei se tá dando pra ver aí, ó. É que embaça, né? Esse daqui é alto, calma. Porque senão vai acabar muito rápido esse outro, ó. E eu vou fazer um teste, daí eu não coloco muito, né? Coloco menos um pouquinho. Pra poder... Como que fala? Deixa eu levar isso daqui lá perto. Escreve aí, tá? Se você já usou. O que, meu amor? É. Foi verdade. Vamos lá, meu Deus.
É verdade, você tá certíssimo. Né? É. É, pode ficar aí. Vai lá ficar com o Zinquinho, vai. Vai lá ficar com ele. Eu vou deixar ali que agora já são 5h17, olha só. E eu comprei, gente, uma baguete. E eu vou fazer um cafezinho e experimentar. Cadê ela? Aqui, ó. Aqui, gente, olha, essa baguete aqui. Ela é de baguete de alho com queijo. 6 e pouquinho, ó. 6h24, tá vendo? Não é bonita, gente? Olha, não é dura não, ó. Ó, macia, deve ser gostosa. Quero fazer um cafezinho básico daqui a pouco e experimentar, gente. Ó, gente, aqui que My Love coloca, tá vendo? Só que às vezes a terra aqui é dura. Mas ó, tá vendo? O legal é a noite. Agora não vai durar muito tempo, não. Mas quando tá tudo escuro, olha ali o outro lá, ó. Daí fica legal aqui no jardinzinho. E minha mãe, ela deu uma ideia, uma sugestão, na verdade, ela falou que vai fazer também. Ela foi e falou assim pra gente plantar tomatinho cereja. E tipo, é, tomatinho cereja, salsinha, sabe aqueles saquinhos de semente? Sabe que tem? Deixa eu acender aqui esse abajur. Então, daí ela falou assim pra gente, ela mandou até uns vídeos de como fazer pra poder ter a sua hortinha. Só que eu preciso comprar o vasinho. Eu vou ver se eu compro, sabe aquele vaso, aquele compridinho que tem lá em cima da planta do My Love? Então, que é um bem compridinho, vou ver se eu compro. Tomatinho cereja, eu falei pra minha mãe. Será que não cresce demais, gente? Alguém já fez isso? Escreve aí pra mim, por favor. Alguém já plantou tomatinho cereja em casa e deu certo? Não ficou muito grande? Né? Porque às vezes pode ficar muito grande. Mas eu vou fazer um teste, porque eu já plantei tomate. Não, tomate não, eu já plantei feijão. Feijão cresce bastante. Mas tomatinho cereja não. Sabe aquele saquinho que vende no supermercado, né? Da sementinha? Então, daí ela foi e mandou um vídeo mostrando como que planta o tomatinho cereja e também como que planta a salsinha. Essas coisinhas assim, parece que... Não, a salsinha você pode pegar, acho que o talinho e colocar. E ela também falou dessa pimentinha que tem aqui, olha. Tá vendo ali? Aquela ali de cima? Então, ela foi e mostrou que pra não crescer tanto... Você vai tirando o olhinho dele, assim, tirando a pontinha de cima. Daí ele não cresce, tipo, vai podando, né? Aí, apesar que ela tá pequenininha ainda. E ela não tá crescendo, não. Falei pra ela, não tá crescendo. Tá pequenininho. Entendeu? Tá bonitinhos aí. Quem tem mais, assim, habilidade pra esse tipo de coisa, My Love. Mas eu me interessei com o negócio do vasinho. Vou ver se essa semana eu vou lá na Dicico, porque lá na Dicico é melhor que lá tem. Aí eu levo vocês e eu vou comprar, então, pelo menos uns dois vasinhos. Vou comprar terra e pequenininho, só pra fazer uma experiência, entendeu? E daí o que acontece? Aí eu vou comprar, ela falou que também vai comprar, e vou comprar a sementinha. E vamos ver se vai dar certo, tá? Do tomatinho cereja. Ai, meu Deus, vou me tornar, como que fala, agricultor em casa. Não é porque às vezes tem pessoas que têm, é que eu não tenho paciência pra cuidar desses negócios. Mas não custa fazer uma experiência, não é verdade? Gente, tem uma outra coisa que eu queria falar com vocês, que era a respeito de algo que eu tenho vontade de ter. E eu não sei se vale muito a pena ter. Que é, na verdade, o que, Adriano? É uma máquina de costura. Às vezes eu tenho vontade de aprender a costurar, mas não a costurar assim pra fazer roupa, nada disso, sabe, gente? É mais pra assim, pra fazer um reparo, por exemplo, igual o My Love tá lá com a calça dele e ele precisa fazer a barra, entendeu? Então, dá pra fazer na mão, mas é que preguiça fazer na mão, né? Se você tem uma máquina, você faz pelo menos esses reparinhos em casa, sabe? Não precisa... Né, ir para outro lugar. E às vezes, agora, nessa época de pandemia,
principalmente a roupa do My Love, por mais que a gente lave, eu acho que alguém pode ficar assim, como que eu posso falar? Receioso de querer pegar a roupa, vocês entendem? Então, eu tô querendo comprar uma máquina. Eu gostaria, tô pedindo a opinião de vocês, se realmente vale a pena, se não é algo que vai ser assim, sabe, comprar e servir de cabide, sabe, jogar as coisas em cima. Eu tava vendo uma, não sei se vocês já ouviram falar, eu ainda pesquisei aqui no YouTube alguns vídeos falando sobre aquela, da LG. É uma pequenininha, gente. Aqui, ó. Eu fui ver ali, pesquisar. É aquela LG Futura. Ela custa em torno de 400 e pouco. Ela tem várias cores. Azul, verde. Tem uns parece até de brinquedo. E aí eu vi algumas pessoas fazendo resenha aqui no YouTube, falando que é boa. E teve outras pessoas falando assim que não é boa, não. Que não dá pra costurar muita coisa. Que parece assim que toda a engrenagem dela é feita de plástico. Então, não vale a pena. É barato. Lógico, você não vai comprar uma máquina dessa pra você, por exemplo, trabalhar, né? Ser profissional. É mais pra fazer uns reparos. Eu acho que pra fazer uma barra, fazer um reparinho, alguma coisa assim em casa, eu acho que compensa ter. Não sei, tá, gente? Às vezes você já comprou, de repente você gosta ou não. Deixa aí pra mim, que é tão importante saber. Porque eu gostaria, seria um passatempo também, sabe? Uma distração, sei lá, uma terapia, fazer isso daí. E teve uma época que eu aprendi a fazer uns tapetes de retalho, não é retalho, tiras. E aí a gente cortava um tecido, e aí eu colocando tiras, e fazia aquela costura reta, né? Ia colocando as tiras assim, enfileirada. E aí ficava aquele tapete todo peludão, assim, sabe? Com tiras. E outra coisa que eu quero fazer é, tipo, não coxa, mas eu queria fazer uma manta, assim, olha, de retalhos. Sabe? Uma manta de retalho pra eu colocar aqui e também pra eu colocar lá em cima, na poltrona lá da live, lá do outro canal. Então, comprar aqueles tecidos bem coloridos, diferentes, estampados, assim, com desenhos, sabe? E ir recortando e fazendo. O que, que vocês acham? Ai, tô com vontade, sabe? De fazer isso daí. De me dar de presente de aniversário. Mas ela falou assim que acha que é bobeira. Eu já acho que não é. Porque, na verdade, eu queria, assim, eu tava pensando o que, que eu gostaria de ter, assim, né? E eu, faz muito tempo que eu gostaria de ter uma batedeira daquela planetária que é mais forte, por exemplo, pra bater pão. Uma que tem, ai, gente, é uma marca aí, que não sei das quantas lá. E é uma que tem até alguns acessórios nelas, mas não vem, lógico, né? Você compra ela, não vem. Que você coloca na frente, assim, pra moer carne. Sabe qual que é? Tem várias cores, vermelho, preto, assim. Eu tenho muita vontade de ter uma batedeira dessa, porque essa que eu tenho, a planetária da Cadence, vai fazer 6 anos que nós temos ela. E ela é muito boa, só que eu nunca tentei fazer massa de pão nela, porque dizem que lá tem aquele gancho, mas na prática parece que não funciona muito bem. Eu tenho medo de quebrar, entendeu? E aí eu fico pensando nisso, eu já falei pro My Love. Aí ele falou, olha, Adriano, mas você já tem a batedeira? Eu falei assim, isso eu tenho. Mas eu queria uma que fosse completa mesmo, né? Que pudesse servir pra fazer isso, né? Pão. E aí eu poderia fazer receitas também, porque, gente, ninguém merece ficar sovando o pão. Você sabe disso, né? Nos vídeos de culinária que eu gravava lá antes, eu ficava lá, sei lá, 15 minutos sovando. Olha, tem que ter pique, braço pra poder fazer. Mas aí depois eu pensei na máquina de costura, que é muito mais em conta. Só que daí eu fiquei pensando, eu falei assim, ai meu Deus do céu, o que que eu ia usar mais? A máquina de costura ou a batedeira? Né? Aí eu penso, pô, a batedeira eu já tenho, mas eu não tenho essa que eu gostaria de ter. Aí eu fico pensando assim, sabe, de querer me presentear. E aí eu não sei, gente, de repente eu não compro nenhuma coisa nem outra. Né? Nenhuma coisa nem outra. Mas eu acho que não sei. Escreve aí pra mim, me ajuda aí, por favor. Olha, gente,